Aí pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um novo jogo de luta do Sonic. Mano, se você viu meus outros vídeos, eu falei meio torto. É porque minha garganta tava doendo. Aí o meu pai me deu um remédio e eu me melhorei aqui. Tô gravando pra vocês. Há muito tempo que eu não faço, velho. Eu paro no. Então vamos no nível 8 aqui. Que é o Tails, outro personagem. Quem souber o nome, comenta aí nos comentários. Toma, toma. Eita, pega, bicho. Tome. Pessoal, desculpa se vocês estão escutando barulho de vozes. Filho da mãe. Ai! Filho da mãe! Filho da mãe! Filha da mãe, filha da mãe, se peste. Aqui, pessoal, vamos lá, né? De novo. Começa assim, ó. Aí, ó. Bate, bate, defende. Aí, ó. Dá dano, dá dano, dá dano, dá dano. E faz de novo. Aí, ó. Mano. Tá lá, pessoal. Conseguimos. Desculpa os barulhos e as vozes. Sim, porque eu tô com 3 estrelas. Sendo que, né? Nossa. Shadow. Muito roubado, hein? Foge. Não. Nossa, eu tô quase. Parabéns, hein? Meus parabéns. Parabéns, seu burro! Ah! Esse merda defende! Ele defende! Para com isso. Tome. Advira saiyajin. Pera. Ah, é? Tome. E toma, Shadow. Deixa o like aí, pessoal. Uma. Toma de novo. Ele defende esse. Merda! Boa. Aí, olha, ele não defende. Seu burro, tô aqui na tua frente. Não adianta virar saiyajin. Nossa. Cliquei no negócio errado. No 11 Metal Sonic. E meu parceiro, tudo de boa? Isso aqui. Ah, que legal! Ah, gostei, hein, pessoal? Você não defendeu, né? Não adianta virar saiyajin. Deixa eu olhar um minuto do vídeo, né, pessoal?
que nem um Dragon Ball isso aqui. Toma. Não vale. Vai, Sonic! Vai. Olha eu virar saiyajin. No mesmo jeito. Se é a mágica que tá jogando comigo, ou se é um jogador mesmo. E a pessoa que seja, que vocês acham que é? Se quiser jogar comigo, é só falar aí, porque tem o modo multiplayer, que seria o modo online. Você joga com seus amigos e tal, né? Tava doente, velho. Tava doente pra caraca. Por isso que eu falava daquele. Ah, o Mighty! Oi, Mighty! Tudo bom com você? Por isso que ele recupera a vida. Tem uns que recupera. Não sei o que que é isso. Mas eu usei. Meu filho, não adianta virar saiyajin. Não adianta. Para. Mate! Seu lixo! Eu tava ganhando dessa merda. Eu tava ganhando. Eu tava ganhando dessa bosta. Ai, é o Mightyzinho, pessoal. É o Mightyzinho. É a bosta do Mightyzinho. O pior, mano, que eu gosto desse personagem. Toma. Cartoze, né? Pra encerrar, porque eu não tô aguentando mais. Não tô ficando louco com esse jogo. Me transformo. Saia. Ah. Toma. Pessoal, então esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve, compartilha com seus amigos e comenta. Eu tô melhor agora, tá? Por causa que eu tomei o remédio. Não. Deixa o like, se inscreve, clica no sininho, clica em todos, compartilha com seus. Não se esqueça de compartilhar. Compartilhar com seus amigos aí e comentar. Então, tchau.